Aí galera, olha como é que desce água na rua Avenida Souza, olha. Formou um valão, olha. Tipo que caiu uma tromba d'água aqui na grota, olha. É muita água. Agora a chuva parou, mas foi uma pancada de uns 10 minutos. Tipo que foi uma tromba d'água aqui na Avenida Souza. Ó, como é que tá, olha. A rua virou uma cachoeira. Aí galera, a rua virou uma cachoeira.